É filho de pais imigrantes e está em Portugal há 4 anos. Este europeu é a primeira fase final em que Romain Correia participa ao serviço da Seleção Nacional e confessa que está muito ansioso com o arranque desta segunda-feira, frente à Noruega. No início foi um bocado complicado, não sabia muito falar português, mas agora já está melhor. Cheguei aqui, não podia jogar, fiquei aqui um ano e meio em Portugal sem jogar. Comecei a jogar e passado um mês fui convocado para a seleção. Fiquei muito feliz por isso. Não estava nada à espera. Estou ansioso e quero que isso comece rápido, o mais rápido possível. Espero muita coisa. Nós agora estamos a pensar jogo a jogo e queremos fazer outra vez história. Temos que ser competentes, agressivos e ser concentrados e não facilitar.